serei bom ânimo, porque eu vencerei igual a ti. Que
estamos aqui para te entregar a nossa autossuficiência, nós estamos aqui para te entregar o nosso orgulho, Jesus. Nós estamos aqui para dizer que nós somos dependentes de você, Jesus. Nós estamos aqui para dizer que sem ti nada podemos fazer, Jesus. Nós estamos aqui dizendo isso para você, Jesus. Nós pedimos, Deus, que nós sejamos inteiramente dependentes de você, Jesus. Não queremos outra coisa, Deus, não queremos a ajuda de homens. Não queremos depender de outras pessoas, Deus. Nós queremos depender de você, Jesus. Nós sabemos que o fruto saudável, o fruto verdadeiro, só nascerá se nós estivermos em você, Jesus. Jesus, todas as vezes que o Senhor nos enxergar longe, o Senhor nos enxergar afastados de você, Jesus, nós pedimos que o Teu Espírito Santo nos toque e fale conosco. Que o Teu Espírito Santo nos avise. Nos avise que estamos nos afastando. Nos avise que nós estamos longe. Nós queremos a Tua poda, Jesus. Senhor Deus, como bons filhos, nós aceitamos a Sua disciplina. Assim como aceitamos a Sua glória, assim como aceitamos o Seu cabode, nós aceitamos a Sua opinião sobre nós. A opinião que nos poda, a opinião que nos aperfeiçoa. Nós aceitamos essa opinião, Deus, a Tua disciplina sobre nós, porque assim daremos muitos frutos. É disso que precisamos, do Pai nos aperfeiçoando, do Pai nos podando, do Pai nos disciplinando. Nos afastar de ti, Jesus. Não nos deixe estar longe de ti, Jesus. Por favor, Jesus, não nos deixe ficar longe de ti. Nós não queremos nos desligar de você, Jesus. Nos ensina, Jesus, a permanecer, Deus.